Como é que é, pessoal? Daqui é o Exhibit Mental para que estamos de volta com mais Bioshock. No último episódio, continuamos a fazer progresso para ir ter com o gajo que nos deu RPG em primeiro lugar. E acho que. Yeah, é mesmo aqui, ok. Lá está, isto continua-me a dar cenas, continua a fazer-se respawn a certas. Espera aí. Isto é uma chave? Ah não, é a cena de que os splicers usam. Ah, se calhar. Isto interessa-me o jogo. Não. Ok. É justo. E agora vamos fazer aqui um avanço na história, porque ele vai... Ah, fumei, é sério, burro. Knock. Eu sou um autêntico cavalheiro. Diz lá, chaval. Não é assim que se diz comigo. O que é que eu faço agora com a minha vida? Ei! Ok. Mas eu agora não tenho objeto. Ah! What? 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 Não. Não. Repara. Escuta. Não, mas repara. Tu sabes. Escuta. Tu sabes as merdas com que eu já tive de lutar. E tu queres que eu largue as minhas armas? Bem assim, se eu puder ficar com a chave inglesa. Chave inglesa, exatamente. Duh. Se eu puder ficar com a chave. Descontra. Nice, também é a minha cena mais forte, portanto. É preciso que está aqui por baixo. E isto não ficou organizado como deve ser, respeitam. Nada again, smart. Overload traps, que system for. Não me interessa. Mas isto interessa-me. Deixa eu fazer assim. Que desperdício, não devia ter feito. Whatever. Ok. Ah, ainda está aqui outra, descontra. Gene Bank, ok. Eu acho que tenho de. Como é que eu posso fazer isto? Mas aqui está bem. Porquê que aqui não está bem? Não faz sentido. Vamos. Se eu agora fizer assim. Qual é que eu tinha? Era Sonic Boom. Já fica bem, né, jogo? Não, continua a ficar mal. Acho que não interessa, acho que é o jogo que organiza as cenas. Não dá para pesquisar, para não? Não, ok. Vamos ter lá então com o. Não me lembro o nome dele. Deve ser. Acho que é Fontaine, não é? Ainda bem. Uhum. Aí eu já passei por uma cena destas. Não. Quero luz. Ah, não é espetáculo que era este. Uhum. Uhum. Dog. Isto era uma boss battle. Preciso de luz. Luz não serve nada. Está ali. Calma. É disto que preciso. Frita, porca, frita! Frita! O gajo não está a perder HP porquê? Vending machine, não. Estamos no gelo, será que isto vai ajudar? Espera aí, o que ele está a fazer? Isto certeza que ajuda. Aquilo ali ajuda-me. Tanto HP que eu estou a perder. Vi. Por 10 dólares, e ok. Força, desfalo. Não sei se este aqui é o boss que eu estou atrás, é só um secundário. É só um secundário. Não interessa, portanto. Este aqui é o gajo com que eu estou a tentar lutar. E aquilo ali é alguma coisa de importante? Não sei. Talvez, provavelmente... Ah, está aqui óleo. Preciso trazer para aqui para cima. Isto faz o quê?
que é que não percebo? Controlador de temperatura? Não estou a perceber. I am the very confused. Está quietos. Sejam quietas. Não, está quieta. Petris, petris. Preciso desta coisa a meu favor. Não está focada em rasparta. O que é que eu fui fazer? Eu sou horrível neste jogo. Tu, anda cá. Isso funcionou? Acho que sim. Toma, porca. Oh, agora que eu pensei, eu devia usar uma cena dessas. Ou já ganhei? Acho que já ganhei. Meu, está quieto, anda cá. Fuck you. Fuck you. Quase a morrer, não podemos morrer. 30 segundos, precisa mesmo de tirar aquela câmera a sério. Anda cá. Fuck you. Tu, quieto. Isto começa a ser demasiadas coisas contra mim ao mesmo tempo, jogo. Tens de escolher um. Não pode ser tudo. Que, onde é que... Não preciso mais... Adam, que desperdício de Adam, meu Deus. Fuck you. 3 segundos, 2 segundos, ainda vem mais um. Vamos aproveitar o próximo, onde é que está? Psst, quieto. Quieto, quieto. Ok. Vê. Ah, estou correndo bem errado. 16 dólares. Já estamos tão perto de 500, portanto. Já precisamos entrar aqui. Como é que eu posso, possivelmente? $12, ok. Desperdício, mas podia ter sido um mais eficiente. Agora de certeza que... aquilo dá para ver. Não sei bem o que é que aquilo alcançou, mas... Ah, sei sim, senhora. Sei sim. Não sei. Talvez assim... Onde é que... Vou fazer assim... Ah, não queria apanhar, ter apanhado tudo. E não posso ter mais acting tools. Sei estúpido. Não sei nem que foi parar a pistola. Estou a precisar de mais balas, mas ok. Vamos entrar aqui... Começo a achar que as caixas nunca têm nada. Um peixe. Isto é um sítio horrível para fazer isto com tantos explosivos, mas pronto. Ok, não pegou. Ok, e aqui havia mais coisas para eu derreter. Yepy! Já tenho demasiado dessas. Ela! Big money! E acho que é... Isto interessa-me de alguma forma, minimamente, possivelmente, de alguma coisa. Quer dizer, acho que se... Não. Ok, acho que temos tudo. Agora, se eu precisar, não posso esquecer que está ali uma Automatic Hack Tool. Ups. Adorava era ter as minhas armas de volta. Estava-se mesmo a ver que ele ia fazer isto, né? Mas pronto. Vamos lá então aqui dentro. Vamos aqui mais uma cena. Ainda bem que eu estava a acumular as cenas ao longo do jogo, porque esta luta foi sinceramente parva. Eu também derrete, isto também derrete. Tudo derrete. Isto também derrete, isto também derrete, mas estas coisas provavelmente não têm nada, não interessam. Será que... Só por curiosidade. Não. Ainda pensei, será que depois dá para eu comer? A resposta é não. Um bocadinho óbvio, mas não sei. Nunca se sabe nestes jogos. Os gajos que fazem estes jogos, obviamente, têm cabeça para deixar isto assim. Podia ter morto aqui mais inimigos. Aqui não parece haver mais nada. Falta só esta cena aqui atrás. Não precisa de hypo, obrigado. Ah! Fumei, parvo. Ah, já está cheio, ok? Mesmo. Não. Preciso mesmo de mais nada. Não, mesmo cá mais nada. Ok. Está na altura de irmos embora. Buscar as nossas armas, pelo amor de Deus. Precisamos ir para baixo. Como é que eu possivelmente vou para baixo? Como é que... Será que talvez se... Não.
Talvez pelo buraco enorme que está na parede. Ou então talvez pelas escadas. Quem diria que talvez pudesse ser pelas escadas? Isto não faz nada, isto não faz nada, isto não faz nada. Não. Mas não dá a sensação. Ah não, ok. Isto é um buraco. É suposto ter um buraco para dentro. Textura que é horrível. Ok. Desperdício da Adam. Não interessa. Vamos aqui. Ahá! Nice! Cala-te. Ora, enquanto eu não abri nada, estamos seguros. Vamos primeiro explorar. Nada. Eu sei, mas tu estás aí dentro, por isso não metes medo. Cala-te. Tu já nem sequer metes medo. Metes pena. Tiramos aqui atrás. Temos ali uma cena de vida, não precisamos, mas pode ser. Por isso vamos fazer F. Apesar de não ser mesmo nada preciso, mas. Eu gosto sempre de ter a vida ao máximo. Acho que estou a começar a entrar num estilo de mente de BioShock. Aí é tanta cena. Uou! Fuck Fontaine! Acho que isto vai se tornar não. Acho que isto vai se tornar no Brokeback Mountain. E é o que parece ali relacionado com a história, vamos ver. Melhor vir aqui primeiro. Nope. Yep. Praticamente. Vocês. O quê? Eu não posso. Ah, tenho dinheiro ao máximo. Ok. Tudo o que ele disse, faço das minhas palavras. Estava aqui uma cena de HP, não estava? Não, depois apanhei. Ah, ok. Porque até que temos tudo. Ah, procurei. A cena neste jogo é que depois temos tanta coisa para decorar do que é que nós já vimos ou não vimos. Depois torna-se complicado. Temos a arder isto, temos a arder aquilo, temos a arder aquilo, temos a arder aquilo. E acho que é só o que temos para arder aqui dentro desta sala. Em particular, não, falei isto. Se calhar estou a arder coisas desnecessárias, mas nunca se sabe o que é que pode estar lá perdido por baixo. Acho que preciso de mais drogas, não, ainda tem mais um ataque. Nunca se diz isso, meu. Qual é que é o teu problema? A sério? Progresso para uma nova área? Vou aproveitar e vou beber um bocadinho de chá. Porque eu mereço. Ora, cá estamos de volta. Vou usar isto e vamos embora seguir a nossa aventura e comer batatas fritas. Não sei o que acontece, mas assim que nós passamos para por... Eu não sei se é... Será que isto é tipo uma área... Não vou andar para trás. Ia andar para trás e pesquisar se vi lá alguma coisa, mas... Se calhar se eu andar para trás leva-me outra vez para outra área. Agora tudo o que me der mais Adam, sem eu ter mesmo de usar Adam, what the fuck? Será que... não. Putz, a tua família está aqui. Não quero ser pessimista, estás a ver, mas... Estás a ver? Estás a perceber onde é que eu quero chegar? Não... Estás a ver, né? Não acredito que eles estejam vá. Inteiros. Seria a palavra que eu estou a procurar. O que é que está ali a buscar? Bandages e uma pep bar. Aquilo ali dá-me jeito. Anda cá. Ah, afinal... Ah, pensava que também dava aí. Afinal só dá HP. Desperdício. Agora vamos entrar em alguma área. Não, eu acho que tenho as cenas que mais importam. Acho que tenho os poderes que mais importam. Pneuma? Espera, isto é para onde largas as armas. What? Não, não. Não. Espera, isto é o mesmo corpo. Não, são dois corpos. Vou assumir que é só um corpo, whatever. Só pelo simples não.
Só fazer assim um save muito rápido. Como quem não quer coisa. Só porque eu já perdi um save, portanto. Mas pronto, vamos ficar por aqui. Se gostaram, não se esqueçam de deixar like, ajuda na descrição do vídeo e ajuda-me a não ficar glitchado dentro de caixas. Fora isso, espero que tenham gostado e até ao próximo episódio, pessoal. Fiquem bem.